Salvador. Por medidas de segurança, permaneçam sentados até que o aviso de aterro cinto seja desligado. Em cumprimento às normas de segurança, não acenam fósforos ou isqueiros até a sua chegada ao seu aeroporto. Observem as regras locais quanto ao uso do telefone celular. Os mesmos devem permanecer desligados até a parada total e abertura da porta principal do aeronave. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para retirar de seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante a viagem. Clientes em conexão deverão desembarcar e apresentar-se ao agente do aeroporto para providências de reembarque. Sabemos que a escolha da companhia aérea é uma decisão do cliente. Obrigada por escolher a TAM, uma companhia membro da Star.